Bom dia! Estamos começando mais um programa Vida de Fé, um programa da Igreja Verbo da Vida, Zona Norte, Recife. E nesse momento eu queria fazer uma oração louvando a esse Deus Todo-Poderoso, esse Deus maravilhoso, esse Deus que nos consola, que nos ajuda, que nos faz prosperar. Eu queria nesse momento, você que está nos assistindo, vamos fazer essa oração juntos. Pai, no nome de Jesus, nós te agradecemos por cada vida que está assistindo esse programa neste momento, onde a tua palavra será exaltada mais uma vez e lançada aos seus corações, onde promoverá fé e edificação. Mas sabemos, Pai, que o operoso praticante é o que será bem-aventurado. E eu te louvo, Pai, por essa prática dessa tua palavra para aqueles que estão ouvindo essa mensagem. Eu quero te exaltar, te agradecer pelo privilégio de estarmos aqui para anunciar a tua palavra para o estado de Pernambuco. Nós te agradecemos pela unção do teu Espírito nesse programa, no nome de Jesus. Amém. Aleluia. E agora nós vamos ao momento Rema com uma mensagem sobre renovação da mente. Abra seu coração para receber a palavra de Deus. Graças a Deus, irmãos, estamos aqui no momento Rema, o momento da palavra revelada. A palavra de Deus é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. E hoje eu quero compartilhar com você sobre uma mente renovada. Eu queria abrir esse estudo com esse texto em Romanos capítulo 12, no versículo 2, que diz: não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente. Para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Eu quero falar para você, meu querido, que está nos assistindo agora, nesse momento, que é de extrema importância você renovar a sua mente. A Bíblia diz que se nós não renovarmos a nossa mente, a nossa maneira de pensar, de fato ela diz para não tomar a forma desse mundo. Ou seja, não pensar como o mundo pensa, ou não se amoldar a esse mundo, mas entrar dentro de um processo de transformação. E esse processo de transformação é renovar a mente, a maneira como se deve pensar. E a Bíblia fala muito sobre isso. E sem mudar a maneira de pensar, nós nunca vamos experimentar a boa, agradável e a perfeita vontade de Deus. Então nós precisamos renovar a nossa mente. Pensar o que a palavra diz que nós devemos pensar. Essa é uma forma de mudar a nossa maneira de pensar, de renovar a nossa mente. Para pensar corretamente, nós temos que pensar o que a Bíblia diz que nós devemos pensar. Nós, com esse direito de pensarmos o que quer, nós provavelmente vamos sentir o que nós não queremos sentir. Por que nós sentimos o que nós não queremos? Porque nós estamos usufruindo desse direito de pensar o que quer. Mas eu quero estimular você a não pensar o que você quer. Você deve pensar o que a Bíblia diz que você pensa. Isso é algo maravilhoso. E eu quero falar sobre o pensamento correto, que é a forma de nós renovarmos a nossa maneira de pensar. Porque uma coroa de rei na tua cabeça não te faz pensar como rei. Somos povo de propriedade exclusiva, nação santa, rei e sacerdote. Mas muitas vezes estamos com os nossos pensamentos do passado, porque a nossa mente ou nossa maneira de pensar, ela não nasceu de novo. O que nasceu de novo foi o nosso espírito. O que é nascido da carne é carne. O que é nascido do espírito é espírito. E o nosso homem interior, que é o nosso espírito, esse sim foi nascido de novo. Mas o trabalho de renovação da mente fica por nossa parte. Não é o anjo que vai renovar a tua mente. Não é Deus que vai renovar a tua mente. Mas somos nós que renovamos a nossa maneira de pensar. Para quê? Para experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Então, eu quero que você veja esse versículo em Jeremias capítulo 29, no versículo 11, diz: eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Então, a Bíblia diz que nós temos que pensar, ou melhor, a Bíblia diz que Deus é que pensa coisas a nosso respeito. Começa tudo por aí. Sabemos que não chove de baixo para cima, mas Deus, ele diz que ele é que tem os pensamentos. Então, nós não devemos usar desse direito de liberdade de pensar o que quer. Isso, quem faz isso é os gentios. Eles pensam
da maneira que eles querem. Eles vivem pensando o que eles querem. E a Bíblia chama de pensamentos cheios de vaidade. E nós vamos ver esse versículo mais na frente. Mas eu quero ler com você, passando desse texto de Jeremias 29:11, onde diz que Deus é que tem os pensamentos, mas eu quero que você fique tranquilo, porque os pensamentos que Deus tem a nosso respeito, a maneira que Deus quer que a gente pense, é uma maneira de que é um pensamento que gera paz, para dar o fim que nós desejamos. Então vale a pena pensar o que Deus diz que nós devemos pensar. E nós sabemos que em Isaías 55, versículo 11, diz que os pensamentos de Deus não são os nossos pensamentos. De fato, está falando do homem perverso, porque o homem que nasce de novo, ele aprende a pensar como Deus diz que ele deve pensar. Porque uma vez que somos cristãos, uma vez que somos servidores desse Deus maravilhoso, como seus filhos amados, seremos obedientes à sua palavra, inclusive na maneira de pensar. E eu quero que você abra comigo aqui em Provérbios capítulo 3, verso 5, que fala também que nós devemos confiar no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Nós não devemos nos apoiar no nosso próprio entendimento, mas devemos confiar em Deus de todo o nosso coração. Mas vamos para o Novo Testamento. Vamos lá. Abra comigo lá em Colossenses capítulo 3, versículo 2, você deve estar vendo esse versículo na tela, que diz assim: pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. Vamos recapitular. Abrimos esse momento rema falando sobre a transformação, ou a importância de se transformar na maneira de pensar, ou melhor, renovar a nossa mente pensando corretamente, com um propósito. Que propósito? Por que devemos pensar corretamente? Por que devemos renovar a nossa mente? Ou por que o fato de pensarmos corretamente, que é onde começa o processo de transformação? Para que experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus? Porque é um empecilho muito grande se nós pensarmos errado. E a Bíblia nos ensina muito sobre isso. Nós vamos ver alguns versículos agora. Primeiro, começando por esse, Colossenses capítulo 3, versículo 2, diz: pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. E que coisas são essas lá do alto? A palavra de Deus. É nisso que nós devemos pensar. Nós devemos estar atento. Em Provérbios capítulo 4, versículo 20, diz: filho meu, atenta para a minha palavra. É impossível você tomar em consideração uma coisa, atentar para algo, que você não esteja pensando sobre aquilo. E ele diz: atenta para a minha palavra. Atenta para a minha palavra. E aos meus ensinamentos inclina os teus ouvidos. Como você vai se inclinar para ouvir Deus se você não pensa as coisas de Deus? Então, atenta, tome em consideração a palavra de Deus. Inclina os teus ouvidos para ouvir os ensinamentos do Senhor. Não deixe apartar dos teus olhos. E eu quero lembrar que aquilo que você pensa é aquilo que você está visualizando, observando. Você se submete a uma atmosfera, você se submete ou você vai pensar aquilo que você está vendo ou ouvindo. Então, Deus te estimula. Pensa nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. Outro texto que é bem interessante, que fala sobre isso, você pode abrir comigo lá, em 2 Coríntios, capítulo 10, de fato, eu acho isso mais importante sobre acerca do que se deve pensar. Lembra disso. Eu quero que você lembre isso. O direito de liberdade de pensar o que quer, ok, você pode pensar o que você quer, mas você vai terminar sentindo o que você não quer. Então, devemos pensar corretamente para sentir as coisas de uma forma correta. Porque o que nós pensamos vai determinar o que nós vamos sentir. E o que nós sentimos provavelmente vai ser o que nós vamos fazer. E o que nós fazemos, as nossas ações, elas são predeterminadas pelo que nós sentimos. E isso é muito importante. Eu quero que você entenda, entre nesse entendimento de pensar de uma forma correta. Por que pessoas têm tantos sentimentos de angústia, de opressão? Porque elas estão pensando em toda e qualquer outra coisa, menos na palavra. Mas se você pensa nessa palavra, você com certeza vai acionar o que você já tem por dentro. Dentro de você, os rios, eles fluirão. E uma maneira de você sair da derrota para a vitória são pensamentos de fé. E você só pode ter esses tipos de pensamentos se você crer na palavra, se você pensar nas coisas lá do alto. Mas vamos ver 2 Coríntios, capítulo 10, versículo 15, que diz assim: e toda altivez que se levanta contra o conhecimento de Deus, e levando cativo todo pensamento à obediência de Cristo.
levar cativo, deixar o seu pensamento aprisionado. Deixa eu explicar isso melhor. Deixar, não pensar o que você quer, mas submeter o teu pensamento à palavra de Deus. Como? Como disse no versículo anterior, pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. Devemos colocar o nosso pensamento cativo à obediência de Cristo. Pensamento cativo, aprisionado à palavra. Nós precisamos colocar a nossa alma, a nossa emoção, o nosso pensamento no altar da palavra de Deus, para que nós venhamos a desfrutar dos sentimentos corretos, para que nós venhamos a ter as ações corretas, criando hábitos corretos, e aí formando um caráter que nos leva ao nosso destino. E outro texto que eu posso ver aqui, você pode ver comigo na tela, é Filipenses capítulo 4, versículo 8. Paulo, quando está terminando essa carta aos Filipenses, você sabe que a ênfase de uma carta, ela vem normalmente no final dela. E no final da carta, Paulo diz, finalmente, ou seja, para terminar essa carta, Paulo enfatiza algo, finalmente, irmãos, tudo o que é verdadeiro, tudo o que é respeitável, tudo o que é justo, tudo o que é puro, tudo o que é amável, tudo o que é de boa fama, seja, se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. Então aqui nós encontramos a maneira como eu e você, que somos crentes, cheios do Espírito Santo, devemos pensar. Porque nós cremos de uma forma e pensamos de outra. Você vai bloquear a sua fé. Você deve crer com o seu espírito. A mente não é, a fé não é da mente, a fé é do seu coração. Mas se você crê de uma forma e pensa de outra forma, você vai bloquear a sua fé. Isso será um grande impedimento para as suas orações, para a sua vida de fé. Oramos de uma forma e porque pensamos de outra, ficamos em dúvida. E essa dúvida cai para o nosso coração e aí nós ficamos em incredulidade. E com a incredulidade, você nunca vai conseguir algo de Deus. Então é muito importante você renovar a sua mente para experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Mas eu quero ler mais esse texto sobre a maneira correta de se pensar, a maneira de se renovar a mente. Isso está em Efésios capítulo 4, versículo 17, que diz, isto, portanto, digo, e no Senhor testifico, que não mais andeis como também andam os gentios, na vaidade dos seus próprios pensamentos. Aleluia! Existe uma maneira bíblica de se pensar. E existe uma forma que Paulo exorta aqui aos Efésios, uma maneira pela qual nós não devemos andar mais. Existe uma forma de nós, existe algo que é exortado pelo apóstolo Paulo aqui em Efésios, um estilo de vida que eu e você não devemos andar mais. Qual é? Pensar errado. Ou andar da mesma forma que andam os gentios, pensando na vaidade, andando na vaidade dos seus próprios pensamentos. Então, andar nos seus próprios pensamentos é andar em vaidade. E você não deve desenvolver os seus próprios pensamentos. Você deve pensar nas coisas lá do alto. Você deve colocar o seu pensamento cativo à palavra de Deus. Você deve entender que Deus é que tem os pensamentos a seu respeito. Pensamentos de paz e não de mal para te dar o fim que Deus deseja. Nós não devemos andar mais como andam os gentios. Não ande como os gentios, não ande como aqueles que são incrédulos. Como é que eles andam, pastor? Na vaidade dos seus próprios pensamentos. Então, quando você está andando nos seus próprios pensamentos ou na vaidade dos seus próprios pensamentos, você está gentios como incrédulo. Então, você não tem mais o direito de pensar o que quer. Você tem que colocar o seu pensamento cativo à obediência de Cristo. Mas como assim? Por que isso? Porque quando fazemos isso, meu querido, você vai descobrir a boa, agradável e a perfeita vontade de Deus. Até porque dentro desse contexto, no versículo 18, você pode ver comigo que aqueles que andam como os gentios andam na vaidade dos seus próprios pensamentos, eles ficam alheios à vida de Deus. Ou seja, você não desfruta de vida, você não desfruta da natureza divina. Quando você pensa o que você quer pensar, você não desfruta da vida zoé de Deus. A vida zoé, a própria vida de Deus, ela não flui, porque você está andando de uma forma equivocada, de uma forma errada. Que forma errada é essa? Vou enfatizar. A forma errada de se andar
na vaidade dos seus próprios pensamentos. Você vai ficar alheio à vida de Deus. Você vai endurecer o seu coração. Você vai perverter as coisas. Você não vai ter mais o discernimento do que é bom, do que é ruim. Do que é mal, do que é bom. Do que é doce e do que é amargo. Do que é luz e do que é trevas. Por que pessoas têm se machucado na vida de fé? Não têm compreendido o estilo de vida que é a proposta para o justo viver, a vida de fé? Por que pessoas têm se embaraçado com isso? Por que pessoas têm ficado confusas com esse estilo de vida? Porque estão pensando errado. Não entendem que devem pensar corretamente. Não entendem que devem pensar da forma bíblica, da forma que Deus tem instruído. Eu louvo a Deus por essa oportunidade de estar falando com você sobre uma maneira de se pensar corretamente, renovando a mente pela palavra de Deus, que é lâmpada para os nossos pés, luz para o nosso caminho. Essa palavra é uma palavra que ela transforma o nosso espírito, a nossa alma, a nossa maneira de pensar, o nosso corpo, os nossos relacionamentos, as nossas finanças. Então você deve renovar a sua mente. E nós sabemos que Deus fala, dá uma chave para o sucesso. Temos falado nisso aqui nesse programa Vida de Fé. Várias vezes temos falado sobre isso, sobre como ser bem-sucedido na vida. Vocês lembram desse texto? Lá em Josué capítulo 1, versículo 8, eu quero que você abra comigo, nós estamos encerrando esse momento, mas eu quero encerrar com esse texto. Não deixe de falar as palavras dessa lei. Josué capítulo 1, verso 8. Não deixe de falar as palavras dessa lei. As palavras deste livro da lei e de meditar nelas de dia e de noite, para que você cumpra fielmente tudo que nele está escrito. Só então os seus caminhos prosperarão e você será bem-sucedido. Meu querido, se você não pensar corretamente, você nunca vai meditar corretamente, porque a meditação, ela não é o pensamento, mas ela começa pelo pensamento. Então, se você não pensar corretamente, tampouco você vai meditar corretamente. E não meditando corretamente, será impossível você fazer tudo com o que a Bíblia diz que você deve fazer. E você não fazendo o que a Bíblia diz que você deve fazer, jamais você prosperará. Porque em Tiago capítulo 1, versículo 25, diz que o que vai ser bem-sucedido em tudo que fizer será o ouvinte praticante dessa palavra. E quantos lembram aqui do Salmo 1? Poderia falar muitas coisas aqui para você. Oh, aleluia! Salmos 1, quantos lembram disso aqui? Bem-aventurado, o homem que não anda no conselho do ímpio, não se detém no caminho dos pecadores, não se assenta na roda dos escarnecedores. Antes o seu prazer está o quê? Na lei do Senhor, nela medita, pensa, reflete, cogita das coisas de Deus, medita sobre as coisas de Deus de dia e de noite. Ele será como árvore plantada junto a ribeiros de água, cuja folhagem não murcha. E tudo quanto este fizer, este quem? O que pensa, o que medita, o que pensa nas coisas lá do alto, o que coloca seu pensamento cativo à obediência de Cristo, o que renova sua mente, esse sim prosperará. Será bem-aventurado, será mais do que feliz em tudo aquilo que fizer. Portanto, renove a sua mente em nome de Jesus Cristo. Que Deus continue te abençoando. Um grande abraço no nome de Jesus Cristo. Amém! Graças a Deus por essa palavra que eu sei que se levantou fé no teu coração, porque a fé vem pelo ouvir e o ouvir a palavra de Deus. Mas eu quero lembrar isso a você. Se você pensar corretamente, você vai sentir corretamente. O teu sentimento depende do que você pensa. O que você sente vai determinar as suas ações, suas decisões que geram as suas ações. Isso é muito importante. E eu quero que você atente, reveja mais essa ministração. Você pode ver isso no nosso site, no www.verbozonanorte.com.br. E nesse momento eu quero anunciar para você algo também que vai edificar a tua fé. Vidas têm sido mudadas por esses testemunhos que temos apresentado aqui. Veja agora comigo um testemunho de fé. Olá, bom dia. Meu nome é Tarcísio, sou natural do Rio de Janeiro. Lá no Rio de Janeiro eu nasci num lar espírita, onde toda a minha família era espírita.
era uma situação muito complicada. Eu sempre fui uma ferro, uma criança muito doente, e foi muito difícil para mim, uma infância muito complicada. Mas na adolescência eu encontrei a Cristo Jesus. Isso foi um diferencial na minha vida. Como é importante nós sabermos o que Cristo já fez por nós. E aos 16 anos eu fiz o Rema Brasil e conheci essa palavra revelada e vi o que eu posso, o que eu tenho e quem eu sou em Cristo Jesus. Bom dia, queridos. Eu sou a Elizabeth, sou natural de Campina Grande. É, lá eu nasci e cresci em um lar onde a palavra era ensinada. Minha mãe sempre foi evangélica e eu, graças a Deus, desde muito cedo conheço a palavra, conheço aquilo que Jesus fez por mim. E ainda na minha infância eu fui diagnosticada com uma doença incurável e os médicos diziam que eu ia ficar paralítica. Mas por causa dessa palavra, eu estou de pé hoje. Eu aprendi desde muito cedo, Isaías 53, que verdadeiramente Ele levou sobre si as minhas dores e as minhas enfermidades, e que pelas suas pisaduras eu sou sarada. Bem, em 2006 eu conheci Elizabeth. Elizabeth é uma bênção na minha vida, glória a Deus. Em 2006 nós começamos a namorar, foi algo maravilhoso. Mas logo em seguida eu tive que sair de Campina Grande e vir para Recife por causa da minha profissão, do meu trabalho. E trabalhando aqui em Recife, morando aqui em Recife, passei uns 6 meses ainda sem ter uma igreja. Porque todo final de semana eu ainda voltava para Campina Grande e congregava em Campina Grande, na igreja de lá. E depois desses 6 meses estava ficando muito pesado para mim, difícil ficar indo e voltando para trabalhar. E eu comecei a procurar uma igreja aqui em Recife. Conhecia já muitas igrejas do Verbo da Vida, mas tive a direção de vir para cá, para a Zona Norte, para o Verbo da Vida, aqui na Zona Norte, onde eu já conhecia Pastor Humberto desde o Rio de Janeiro. E eu tive uma conversa com ele, foi glorioso, e ele falou para mim da importância do congregar, da importância de estar junto, de estar perto. E aí eu comecei a congregar aqui na Zona Norte. E foi algo maravilhoso. Mas logo em seguida, nós nos casamos. Não foi, amor? Isso mesmo. Esse tempo de namoro à distância foi um tempo de muito crescimento para nós. Nós criamos estruturas emocionais e aprendemos a depender somente do Senhor. E buscando direção para os próximos passos, Deus nos guiou ao casamento. Amém. E começamos a nos preparar para o casamento e naturalmente era impossível. Não tínhamos condições naturais de fazer, mas decidimos crer que a palavra é a verdade. E tudo aquilo que nós falamos, crendo, nós vamos ter. E quando nós decidimos fazer assim, nós começamos a declarar tudo aquilo que nós queríamos para o nosso casamento. E em abril de 2010, isso, nós nos casamos. E tudo no nosso casamento foi gerado pela palavra. Amém. E quando, na hora do nosso casamento, o diabo sempre, durante todo o tempo, tentou impedir esse casamento de acontecer. E na hora do meu casamento, eu pronta para sair para a igreja, aconteceu um acidente grave comigo. O carro que ia me buscar para me levar para a igreja invadiu a minha casa e me acertou. E eu tive um corte profundo na testa. E sangrou muito, sujou todo o meu vestido e foi uma situação bem delicada, né? Porque uma noiva pronta para casar não é o momento mais agradável de sofrer um acidente. Mas Deus, Ele é fiel e Ele cuidou de mim e eu pude me levantar na força do Senhor e fui para a igreja com a testa ainda cortada e nós nos casamos e foi um momento glorioso onde a unção do Espírito estava presente naquele lugar e toda a nossa família pôde testemunhar da bondade e da fidelidade do Senhor. Verdade. Pastor Humberto verdadeiramente cuida da gente e foi muito fácil me adequar aqui. Eu logo que cheguei aqui passei a fazer parte da igreja de crianças e foi um tempo maravilhoso de crescimento, de comunhão. E nós só temos crescido nessa igreja, servindo ao Senhor com alegria. Amém. Temos aprendido de Deus neste lugar. Temos aprendido da palavra como a nossa mente foi transformada. Sim, a nossa maneira de pensar tem sido transformada a cada dia. E isso é algo marcante, porque coisas que nós sempre podíamos ter feito, não tínhamos feito antes. Mas hoje nós fazemos só por causa do pensamento diferente, por pensar alto. Por pensar exatamente o que a Bíblia diz que a gente pode pensar. Mudar a nossa mente muda toda a nossa vida. Verdade. E é isso que nós tem nos impactado aqui nessa igreja. Né? Hoje, Tarcísio trabalha em uma multinacional, isso. Ele já foi promovido no emprego, né? Nós temos crescido em todas as áreas da nossa vida. Eu posso trabalhar aqui na igreja, na parte administrativa, servindo ao Senhor. E tem sido um tempo glorioso para as nossas vidas.
Nós temos visto a diferença em todas as áreas da nossa vida. Amém. E temos desfrutado de tudo aquilo que Deus já conquistou para nós. E hoje nós somos os líderes dos jovens aqui na igreja. Tem sido um tempo maravilhoso porque são jovens abençoados, são jovens bons de estar perto, de estarmos juntos. E isso para a gente é de grande alegria, estar à frente desses jovens. Porque o Senhor nos confiou esse serviço e nós estamos felizes. Porque o que vem à nossa mão para fazer, nós fazemos de toda a força e de todo o coração. Verbo da Vida, Zona Norte. Nós fazemos parte dessa visão. Bem, pessoal, estamos chegando ao fim do programa Vida de Fé. Eu tenho certeza que você foi abençoado com essa mensagem e eu sei que a renovação da mente é algo muito importante. Por isso que nós enfatizamos tanto nesse programa, nessa mensagem. Sei também que você foi muito edificado com esse testemunho de fé. Mas não esqueça, para experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus, é necessário nós renovarmos a nossa mente. E para renovar a mente, é necessário pensar corretamente. E para se meditar corretamente, é necessário também pensar corretamente. Lembra desses princípios, lembra dessas chaves. Isso vai trazer grande edificação, uma mudança sobrenatural na tua vida. Vai ser algo tremendo para a tua vida. Amém? Agradecemos sua audiência. Visite nossa igreja e sua vida será transformada. Pela palavra de Deus, nossos cultos são todas as quintas, às 20 horas, e domingo, às 10, às 17 horas e 19h30. Amém? Acesse o nosso site se você quiser mais informações, www.verbozonanorte.com.br. Lá você pode rever os nossos programas, sem falar também de mensagens em áudio, estudos bíblicos e outras coisas mais. O nosso telefone é o 81-3031-5554. Eu queria mencionar também para você o nosso número da nossa conta, da conta da igreja, para aqueles que desejam semear nesse programa. Eu sei que vidas têm sido abençoadas nesse programa no estado de Pernambuco. E se você sentiu algo no seu coração de promover esse ministério, esse programa Vida de Fé, e quiser investir e manter esse programa, você é nosso convidado para isso. Existe uma conta aqui na tela que está aparecendo agora para você e eu tenho certeza que você será abençoado. Tudo que o homem semear, isso também ele ceifará. Mas não faça de qualquer jeito, faça com alegria, porque toda oferta, ela tem uma voz por detrás dela. E a intenção do seu coração, ela sobe para Deus quando você faz essa oferta. Quero agradecer aos parceiros que têm investido nessa obra. E nossos companheiros também de ministério, os pastores do estado de Pernambuco, aqueles que têm nos apoiado, aqueles que têm visto, que têm incentivado, porque nós estamos nesse programa para exaltar a palavra de Deus. Amém? Quero fazer uma oração, finalizando esse programa, no poderoso nome de Jesus. Pai amado, muito obrigado pelo privilégio de estar na tua presença e poder mencionar a tua palavra aos corações famintos, aqueles que têm fome e sede da tua palavra. Eu sei que a tua palavra, Pai, vai encher essa terra. Eu sei que a tua palavra, ela é viva e eficaz. Ela não volta para ti vazia. Eu sei que vidas têm sido curadas, vidas têm sido libertas, somente ao ouvir a tua palavra, porque a tua palavra é um bom remédio. Nós te exaltamos nesse momento. Reconhecemos a tua grandeza, a tua soberania e a tua bondade. E nós te louvamos, Pai, no nome de Jesus Cristo. Amém. Então, queridos, próximo sábado, às 7h30, estaremos aqui juntos. Um grande abraço. Shalom.